Um adolescente foi apreendido em Teoflotone, suspeito de vários atos infracionais. A delegada Mariana Grazi conversou com a nossa equipe de reportagem para falar sobre esse caso. Esse adolescente, ele vinha praticando uma série de atos infracionais, tanto no bairro Manuel Pimenta, quanto no Grão-Pará, tais como ato infracional análogo ao crime de roubo, tráfico de drogas e uso de drogas. Assim como outros menores vêm praticando reiterados atos infracionais, né? E em decorrência dessas ações dele foi expedido mandado de busca, apreensão e internação. Esses menores geralmente são financiados, né, por traficantes maiores que colocam esses menores já sabendo de uma certa impunidade, né? Aquela coisa, né? Eles acham que vão cometer o ato infracional e vão sair pela porta da frente, mas dessa vez a situação para ele ficou um pouco pior.